quero fazer um registro aqui, nosso pronunciamento sobre a Grécia, fazendo valer a democracia, povo grego diz não à austeridade. O berço da democracia deu um exemplo de democracia e contra a opressão causada pelo capital financeiro e pela troika na Europa, que é a Comissão Europeia, que é o Fundo Monetário Internacional e o Banco Central Europeu. Queriam impor ao povo grego mais sacrifício do que ele já está tendo, nas aposentadorias, no salário, nas privatizações do patrimônio público. E o Syriza, que é o partido vencedor na Grécia, em vez de retroagir como faz Dilma Rousseff aqui e capitular como fez Fernando Henrique Cardoso ao Fundo Monetário Internacional, resolveu enfrentar e querer um novo modelo de desenvolvimento para aquele país. Estão sendo pressionados de todos os jeitos e queriam que continuasse a opressão de um país que era o berço da democracia na nova civilização. Por isso, senhor presidente, o povo grego foi à rua, o povo grego deu a demonstração de soberania, e agora os banqueiros e aqueles que querem, os credores que querem asfixiar a Grécia, têm que respeitar, chama-se respeitar a decisão soberana do povo grego, que disse não, não à austeridade, não ao arrocho fiscal, não às privatizações. Nós queremos direito à saúde, à educação, à nossa aposentadoria decente. E é em homenagem a eles que eu levanto aqui a bandeira da Grécia com o não. Aqui está a bandeira da Grécia. Grego, vive a democracia grega, viva a luta dos povos contra o capital financeiro e contra a opressão. Oxi, não! Não ao arrocho! É o exemplo que deveria seguir o governo brasileiro, em vez de dizer sim, senhor, aos banqueiros, ao capital financeiro, ao agronegócio, aos ricos do país. É hora de defender os interesses dos de baixo, dos pobres brasileiros. Viva o povo grego! Viva a democracia grega! 61,5% votaram pelo não. Respeite-se a democracia na Grécia. Muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado Ivan.